Thank you.
157. Sr. João Rosa. Ah, não, este passa que eu sou o do Cruzeiro. Ok. 158. Dani, passa também. Passa o Dani. 159. Cá estou. 159. 160. 161. É para ver. Olha, que bom ano de bom. Vamos jantar. 162. Duro coelho. Ah. 163. Eu queria ver se temos mesmo junto. Está bom? 164. E era para estar aqui na praça até a acabar. Oh, Chico, se eu fosse no Morunja, da ligada. Oh, Chico, tu és como os atores de cinema, que eu mesmo fui. Foi a informação que a tua mulher deu à gente. No dia hoje estava bom, que era para ser. Olha,